Ora, boas pessoal, aqui estamos nós para mais um vídeo e hoje vamos começar assim. Não sei o que tem, não sei se tem conserto. Vou começar a desmanchar e ver onde é que podemos, se podemos arranjar, se dá para arranjar. E então vamos começar assim, ok? Bem, não se esqueçam de subscrever o meu canal, Sérgio Gouveia. Não se esqueçam de dar like nos vídeos, vejam os meus outros vídeos. E ajudem-me a chegar aos 600 subscritores. Com a vossa ajuda eu já cheguei aos 500 subscritores, ok? Agora a próxima meta é 600 e conto com a vossa ajuda. Eu ajudo vocês, vocês ajudam-me a mim. Fixe? Boa! Então, vamos lá começar. Primeiro de tudo, vou-vos aqui fazer. Ok? Não dá. Vamos então aqui começar a desmanchar. Oi, pessoal, só aguentem um bocadinho. Vamos só fazer aqui uma chamada de atenção para o nosso amigo Bernardo, que tem este canal do SOS Eletrodomésticos. Com a minha colaboração, ele também já colaborou comigo, com a colaboração dele, ambos estamos a subir nos canais e não só com a minha ajuda e a ajuda dele, mas com a vossa ajuda. E queremos bater um novo objetivo. O Bernardo quer bater o próximo objetivo de 500 subscritores e eu de 600. Hã? O que é que me dizem? Vão lá, subscrevam, façam like, comentem, compartilhem, ativem o sininho das notificações. E já sabem, está aqui, 401, já foram ver o último vídeo do Achados e Recuperados, especial 400 subscritores? Ainda não? Vão ver, tem um pouco de tudo, televisores, frigoríficos, TVs antigos a preto e branco, máquinas de lavar, secar, micro-ondas. Agora vamos aqui a vídeos, ventiladores, torradeiras, sistemas de som, carregadores de baterias, picadoras, máquinas de café, desumificadores, panelas a vapor, TVs de LED e por aí vai, por aí vai, por aí vai. Ah, o que é que me dizem? Vão lá, deem uma espreitadela, subscrevam o canal, ajudem-nos, nós precisamos da vossa ajuda. Para quê? Para saírem mais vídeos e mais dicas de como arranjarem as vossas coisas que iriam para o lixo e assim já não vão. Muito obrigado e vamos para o vídeo! Ora, um filtro. Ok, aqui tiro. Sim, isto é daqui, ok, isto vem para aqui. Vamos meter isto aqui para o canto. De maneira que não se perca. Pronto. Já temos aqui. Não me cheira a queimado. Vamos aqui desmanchar então e ver o que podemos fazer. Ora, o aspirador supostamente sai para cima. Pronto, sai para cima. Vamos então aqui ver com esta chave e tirar aqui dois parafusos, que eu penso que é o suficiente, ok? Vamos então aqui. Então, não sei. Pessoal, já sabem, não percam vídeos, estão a sair aí vídeos de vez em quando, não saem todos os dias porque tenho que dar espaço ao vídeo interior, mas visitem o canal, partilhem com os vossos amigos. Ora, temos aqui mais um parafuso, aqui a cena da mola também não enrola. Vamos ver se há aí algum problema com a mola. Mola, se calhar não vou arranjar, mas pronto, já se vê. Porque eu não tenho molas aí. Ora, aqui, o que é que podemos ver mais aqui? O que é que podemos tirar mais daqui? Vamos lá ver se conseguimos já levantar isto. Vamos ver. Ora, aqui estava um, ok. Aqui uma trava? Isto é uma trava? Não. Não.
Não sei. Vamos tentar aqui então abrir o malandro a ver o que é que conseguimos fazer. Vamos aqui. Abrir ele. Agora os botões estão da parte de dentro, não tem interferência. Mas se calhar esta tampinha tem. Pois, então vamos aqui ver esta tampinha. Não devia. Ou devia. Bem, vamos ver. Vamos tentar aqui desencaixar a tampa. Tem um encaixe. Pronto. Esta caixinha. Ok. E esta da mola. Pronto. Vamos por aqui de lado. Pronto. Já tiramos aqui isto também. Agora vamos ver. Acho que tem para aqui mais qualquer coisa, não é? Tem aqui um parafuso. Tem aqui mais um parafuso. Ora, mais um parafuso. Pronto. Agora eu penso que saia. Agora. Vamos ver. Ainda não. O aspirador está teimoso. Ah, agora sai. Agora sai. Bem. Não vejo aqui nada que esteja. Oi? Bem, a mola parece estar como deve ser. Vamos então aqui só ver se conseguimos. Agora o parafuso tem que ficar aqui, 4. E vamos aqui tirar um interruptor daqui. Para nos libertarmos da parte de cima, ok? Está aqui o interruptor, eu já vos mostro. Vamos fazer testes a ver se conseguimos detectar onde é que está a nossa avaria, ok? Agora, o nosso parafuso, 1 e 2. Primeiro fazer um teste ao interruptor. Ok. Não estou aqui a ver agora assim nada. Não estou aqui a ver nada assim com isso. Vamos então fazer aqui uma coisa. Experimentar aqui. Okay. E vamos aqui. Não, continua na mesma. Como vos disse, estamos a fazer direto. Não houve desmontagem antes, não houve vistoria antes. Ok. Agora queria ver o que é que poderá ser. Vou fazer aqui um tá, não tenho aqui. Não tenho aqui. Bem, vou só dar uma pausa. Vou buscar o multímetro já. Voltei.
Vamos aqui ver se o interruptor dá continuidade. Quando carregamos nele, nem vamos ligar lá a corrente. Ok? Vocês aí estão a ver, não estão? Então, pronto. Então, continuidade. Vamos aqui ver. O interruptor não pode ser. O interruptor dá continuidade e desliga também. Bem, vamos aqui então ver outra situação. Vamos ver antes de tirarmos isto. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui o fio. Se não está partido. Continuidade ao fio. Fazer aqui no fio e medir onde ele termina, ok? Ver se há fios partidos. Ora, bom, obrigado. Vocês ouvem? Ok, vou pegar aqui numa das pontas. Não é esta? Será esta? Então, não há continuidade? O que é que se passa? Não? Onde é que está o outro fio? O outro fio está daquele lado? É não? Agora é preciso saber qual é o fio de 10 neutros. Isto é em fase. Tirar isto para fora. Isto é só a caixa. Já vamos ver. Ora bem. Ora bem, o fio vem até aqui. Uma coisa, vou estar aqui, tem, ah, está nos dois. Não. O fio tem corrente dos dois lados. Pronto, agora preciso de saber se chega aqui. Este fio vai para ali. Ok. Então. Vem para aqui. Pronto. Vou acionar o interruptor. Ele faz o retorno. Vem por aqui. Passa para aqui. Também.
Só tem duas coisas, ou é esta que queria aqui, ou escovas no motor, ou me estou queimado. Vou aqui tirar esta merda. Estamos a fazer despistagens, ok? Vamos lá. Antes de tirarmos aquela porcaria, temos que ver se as escovas têm escovas, se não têm escovas. Aqui não está partido, aqui também não, não, não está partido. Ora bem, vou ver aqui uma coisa, vamos aqui ver se isto tem escova suficiente. Se tiver escova suficiente. Bem, as escovas, coitadinhas, estão mesmo, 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 mesmo coitadinhas. Suspeito muito que sejam escovas. Vou ver aqui a outra, se está assim neste estado. Vamos aqui só. Esta também. Tá. Só para eu dobrar isto um bocadinho para cima. As escovas estão muito gastas, estão realmente. Realmente estão. Bem pessoal, vamos ficar por aqui. Eu vou ver se depois arranjo escovas para este aspirador e vamos depois dar continuação ao arranjo, ok? Eu fiz o teste do interruptor, tem continuidade. Os fios aqui têm continuidade. Já experimentei ligar o aspirador, não deu, ok? Só tem duas coisas, o motor queimado, eu isto aqui duvido. Mas pronto, depois vamos. Eu desconfio destas escovas. As escovas estão muito gastas, ok? Esta até está partida, não faz nada, ok? E então vou ver se arranjo escovas, ver qual é a marca disto e coisas do género, e depois eu continuo este vídeo, ok? Pessoal, eu espero tudo de bom e quando voltar vamos dar continuidade ao arranjo, ok? Obrigado e até à continuação deste vídeo.